mais um vídeo no canal agora no mês de abril, que a gente tá tendo vídeo todos os dias, do dia 16 ao dia 30. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Meu nome é Paula e eu moro em Vancouver, no Canadá. Aqui no canal eu compartilho um pouco da minha vida, um pouco de como é viver no Canadá, dia a dia, vlogs, então tem um pouco de tudo aqui nesse canal. E quem acompanha o canal há mais tempo, provavelmente lembra que quando a gente se mudou do outro apartamento que a gente morava, a gente se mudou aqui pra essa casa, né? A gente falou que nunca mais ia pintar as paredes em apartamento alugado. Pois muito que bem, né? A gente falou isso e olha o que aconteceu. Eu quero finalizar a decoração aqui do andar de baixo, né, da nossa casa. E eu tava muito incomodada com as paredes, que tava muito sem graça. Aqui é tudo branco, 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 tava tipo a coisa mais sem graça do mundo. E aí... Link! Eles estão querendo enfiar a patinha na tinta. Enfim, eu estava bem incomodada com o fato de que tava tudo muito sem graça, assim, muito branco. E aí a gente tinha tinta, né, que a gente comprou do apartamento, que a gente usou super pouco, porque era uma parede só que a gente pintou. E aí eu falei pro Thiago, o que você acha da gente pintar? E ele falou que topava. Eu falei, tá bom, então não sou só eu que sou doida. Aí a gente mandou mensagem pro dono da casa, ele falou que podia pintar. Só que aí depois eu fiquei sabendo que ele falou pro Thiago que podia pintar se fosse uma cor clara. Isso daqui configura uma cor clara pra vocês? Acho que não, mas tudo bem. E olha como tá ficando bonita a parede cinza. Pronto, só retocar ali em cima. E aí a gente vai dar a segunda demão aqui. Então a ideia é essa parede aqui ficar cinza, né? Que é a parede aqui da sala de jantar. Ignorem a bagunça, gente, que essa casa tá parecendo que passou um furacão. Olha a cozinha. E aí a ideia, então, é pintar essa parede aqui de cinza. E ignorem essa colinha aqui que a gente vai tirar, tá? E essa parede aqui também. Então essas duas paredes vão ficar cinzas. Eu acho que vai ficar bem legal, vai dar um contraste assim, sabe? E além de pintar as paredes, você tá precisando de o quê? De uma faxina, né? Porque olha como é que tá essa cozinha. Meu Deus, meu Deus. Que loucura. Tá muito sujo, tá muito bagunçado. Já tô aqui com meu café, porque hoje vai ser um dia de muitas faxinas. Mas ontem a gente foi comprar as tintas. Quer dizer, as tintas a gente já tinha. Ontem a gente foi comprar algumas coisas que a gente precisava pra pintura. Aqueles negócios de colocar a tinta, sabe? Um pincelzinho pra fazer rodapé e coisa pra proteger o chão. E eu aproveitei também pra comprar plantas. Comprei belíssimas plantas, que eu tô faz algum tempo querendo comprar plantas de verdade aqui pra casa. E agora eu preciso comprar vasos pra elas. Mas enfim, vou colocar essa parte do vídeo pra vocês que a gente gravou ontem. E aí a gente volta pra fazer esta parede. A mãe de planta tá um... Babs, tô muito on, Babs. Tô com as minhas plantas de verdade. Mano, tá um calor aqui nesse lugar de planta que vocês não estão entendendo. E olha só, tem vários cactos bonitinhos, fofinhos. Se eu conseguir matar um cacto, você vai achar que eu sou, tipo, muito péssima. Planta faz isso? Planta faz isso? Aí, a planta me molhou. Planta faz isso? Começamos bem já. É isso aí, olha como é que tá a planta. Nem saiu da loja. Olha como é que ficou a planta. Eu já quebrei a planta. Olha como é que ficou a planta. Nem saiu da loja. Olha. Planta faz isso? Não, você mata a planta logo, nem saiu da loja, velho. Aí eu peguei uma planta que ela chama T-Rex. Que bom, ela vai comer a cis. Quê? Ela vai comer a cis. Não, ó, fica. Ela é toda diferente, ela parece um dinossauro. Opa, né? É. Eu amei ela. A gente precisa de uma extensão pra colocar meus pisca-piscas. Isso aqui parece um cabo de internet, amor. É, esse aqui tá bom. É um cabo de internet. É. Olha eles aprontando, comprando coisa de pintura. Yay! A gente prometeu que a gente não ia pintar mais. A gente prometeu, a gente nunca mais vai pintar uma casa alugada. Lá vamos nós. Lá vamos nós. Agora tem que colocar uma foto de nós dois com uma carinha de palhaço. Estamos vendo papéis de parede. Ó, $50 o rolo. 50, 37. Mais ou menos nessa faixa de preço. Botar as minhas bebês no carro. Não machuca as. Quê? Não posso pegar peso. Quem tá... Ué, não posso agora pegar peso. Agora que ele tá com tendinite.
Aí tudo é, eu não posso pegar peso. É, ué, você é uma mulher forte, não precisa de macho. Eu preciso mesmo. Então carrega as plantas. Mas elas estão amassando um pouco aqui. É. Acho que os 15 minutos que elas vão ficar no carro vai fazer uma diferença gigantesca na vida delas. Será que a vida delas vai ser boa ou vai ser curta? Curta. Não! Não fala assim. Bom, eu achei que a gente fosse matar os cachorros também, eles estão vivos até hoje. É, you're fine. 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 Alright. A Cissa só é uma louca, só, e o Link é maluco. Somiado, também. Tá tudo, mas certo. Tá tudo bem, entendeu? Não, não, senta. Quieto. Ele tá desesperado pra receber um carinho. Quieto. Ah, ele quer um carinho, papai. Me dá carinho. Ai, olha como ele fica desesperado pra receber amor. Parabéns, Babs. Você arrasou. Você. Você é um pintor. Ah, ninguém pinta como eu pinto, né, Babs? O Thiago tá testando uma escada no meio da loja. E aí, tá bom? Tá bom. Gostou dessa escada? Ela passou no seu teste de qualidade? Controle de qualidade? É, tá bom. Compraram uma escadinha pra poder pintar paredes. Vou pintar a casa inteira? O indiano vai chegar lá e vai expulsar a gente, mano. Ai, meu Deus. Bom, tô aqui com meu café gelado do Tim Hortons que eu passei pra pegar. E estamos pintando. O Thiago teve que subir que ele tem um cliente pra atender, mas eu tô aqui finalizando então essa parede. A gente tá na segunda mão de tinta e tá ficando bom, assim. Quando você vê, quando tá secando, parece que vai ficar manchado, tá vendo? Porque a tinta escura é complicado. Mas depois que ela seca, fica bem melhor. Não fica com essas manchas que parece que tá acontecendo agora. Pelo menos é isso que eu espero que aconteça, né? E, bom, a gente não tem muita noção do que a gente tá fazendo, mas protegi todos os cantinhos aqui. Colocamos proteção aqui no chão também. Tô fazendo o possível pra não manchar nada, não sujar nada, né? Porque, enfim, depois é mais trabalho pra gente pra limpar. A gente tá deixando eles aqui, porque o meu medo é eles pisarem na tinta e sair carimbando a casa inteira. Link, não pode sair carimbando a casa inteira de tinta. Não pode nem pisar na tinta de preferência, tá? Nada de pisar na tinta. Previsão do tempo falou que ia chover essa semana inteira. Olha aí, sol. Não dá nem pra ver que tá estourando, ó. Coloquei minhas plantas pra tomar sol. Nossa parede cinza ficou belíssima. Gente, nunca pintem a casa com uma pessoa ansiosa, sério. Nem secou a tinta e ele já tá querendo arrancar o negócio. Ué, quero ver como tá. Ó. Olha a arte. Olha o que eu fiz, tá? É, esse lado foi o que fiz, né? Você tá virando pintor. Ah, tá que ficou bom? É que não tá ruim, não? Vai com calma. Aí, o bagulho ficou picudo, velho. O negócio ficou profissional. A gente é pintor. É pinteiro. Me sujei. Como é que sai? A ideia é aqui ter um móvel assim, ó. Entendeu? Uhum. Um sideboard, um buffet, sei lá como chama. Pô, mas ficou muito melhor a parede que a gente pintou agora do que da outra casa lá. A gente tinha cagado a parede inteira da última vez. Não, agora tá profissional. Aí vai ter o buffetzinho aqui, entendeu? E aí aqui vai ter um espelho, entendeu? E aí aqui vai ficar Nespresso. E coisinha. E plantas. Meu Deus do céu, tô grudando. Ou seja, vai ficar perfeita. Ansiosa. É isso aí. Só precisa achar um móvel, porque a IKEA tá em falta com o móvel que eu quero. Agora que secou, não tá mais parecendo que tá manchado. Já tá bem mais bonitinha.
Tem uns detalhinhos que a gente vai precisar arrumar, tipo, ali em cima deu uma manchadinha, tá vendo? Acho que dá pra ver ali, né, ó. Deu uma manchadinha ali, mas de resto tá bem bom mesmo. A tinta que a gente usou foi essa aqui, ó, é dessa marca. E o nome da cor eu não sei mais. Não sei a cor. Deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês as plantinhas, porque daí vocês já podem me dar dicas sobre elas. Porque eu comprei assim, né? Comprei baseado nas que eu achei bonita. Essa daqui é uma palmeira, né? Não sei, não entendo de plantas, mas pelo que eu sei, pelo pouco que eu sei, essa daqui é uma palmeira. Ela tá bem bonitinha. Eu quebrei ela aqui. Ela tá com umas pontinhas meio queimadas também. Mas tudo bem, depois eu dou uma... Acho que eu posso cortar essa parte aqui, né? Que tá meio estranha. E eu peguei essa daqui, que eu não sei o nome dela, mas eu sei que é a planta que tem no Animal Crossing. Eu achei ela muito bonitinha, então eu não sei também como cuidar dela, vou dar uma pesquisada. Mas eu queria uma planta, assim, diferentinha pra ficar aqui na sala. E eu peguei essas duas pequenininhas aqui, tem essa que eu mostrei pra vocês, que ela chama T-Rex Begonia, alguma coisa assim. Ela é bem diferentinha, eu achei ela bem legal. É, mas eu já vi que ela é tóxica pra cachorros. Eu pesquisei e eu vi que ela é tóxica. Então não precisa se preocupar, ela não vai ficar no alcance dos doguinhos. Vai ficar provavelmente em cima de algum móvel, alguma coisa que eles não têm acesso. E no geral eles não são muito de morder planta, assim, não é muito a cara deles. Então podem ficar tranquilos que eu vou manter ela longe deles. E essa daqui eu achei a folha dela a coisa mais linda, olha. Tem tipo um desenhinho na folha, eu achei a coisa mais bonitinha do mundo. E embaixo da folha é de outra cor, ó. Eu não achei, não pesquisei muito sobre ela ainda. Preciso pesquisar, tá com o nome dela aqui, ó. Eu ainda preciso pesquisar sobre ela. Ela tá meio suja, né? Coitada. Então, enfim, eu ainda vou dar uma pesquisada sobre essas plantas, como cuidar delas, onde deixar. Eu já vi que todas elas são plantas indoors, né? Ou seja, são plantas pra ficar dentro de casa. E eu ainda quero comprar mais algumas. Eu quero comprar aquela... É, Chinese Money, não sei como é que fala, que é uma que a folha é umas bolinhas assim. E eu queria uma daquelas que a folha é manchada, tipo branca e rosa, sabe? Que é super exótica e tá super em alta, inclusive. E eu preciso de uns vasos bonitões, né? Vou procurar na Amazon, provavelmente, que daí é mais prático e eles já entregam. Eu só preciso medir o tamanho certinho pra não comprar o vaso do tamanho errado. Mas aí uma das plantas deve entrar ali onde tá aquela que é falsa. E a outra talvez vai ficar aqui no canto das grandes. Ah, e eu esqueci de comentar que as plantas, as grandes foram 24 dólares, eu acho, cada uma. E as pequenininhas, se eu não me engano, foi 14, 12, 14, uma coisa assim. Então não foi muito caro, não. Esse daqui é o móvel que eu queria da IKEA. Ele tá 275 e ele é perfeito porque eu queria lá pra sala, né? Ia ficar bem bom lá, principalmente por ele ser branquinho, ia dar um contraste legal com a parede. Mas ele tá em falta, não tem em estoque aqui na IKEA perto de casa. Enfim, não tem nas duas IKEAs aqui de Vancouver. E a gente foi lá ontem, tinha um em estoque, mas já não tava mais lá, então provavelmente alguém comprou. E enfim, aí esse daqui seria minha segunda opção, ele tem em estoque aqui na IKEA mais próxima de casa, que é essa daqui. Só que ele é bem mais caro, né? Ele tá R$499, então assim, eu adoro esse móvel, eu acho ele lindo, mas eu não queria gastar tudo isso nele. E eu tô com um pouco de medo, na verdade, da madeira dele ser muito diferente da madeira da minha mesa, da sala, porque senão vai ficar, eles vão ficar muito próximos, né? Então, se for muito diferente, vai dar um contraste estranho. Aí eu tô olhando alguns outros, eu achei esse daqui na Home Depot, mas... Ele tem que esperar chegar, né? Tem que encomendar e esperar chegar. E eu acho que ele é pequeno. Não sei, eu queria que fosse mais largo, sabe? Mas o preço tá bom. É, tem esse daqui da StruckTube, mas a StruckTube demora muito pra entregar. Eu não tenho muita paciência. O preço também tá bom, tá R$229. Ele também é branquinho, ia ficar legal lá. Mas eu preferiria alguma coisa tipo a IKEA, que tem pronta entrega, sabe? Porque eu tenho muita preguiça de esperar chegar e tal. E eu tô dando uma olhada aqui no Facebook Markets pra ver se eu encontro alguma coisa, ó. Tem aqui, por exemplo, o que eu quero da IKEA, só que esse daqui é só de duas portas, eu queria o de três.
E eu não vou pagar 200 pelo de duas portas usado, sendo que o de três portas novo é 275, né? Enfim. E aí tô dando uma olhada aqui, tô vendo o que que tem. Eu não me importo de comprar usado se tiver em boa qualidade, né? Se tiver bem cuidado, assim. Então, enfim, tô dando uma olhada pra ver se eu acho um móvelzinho legal. Bom, então agora eu vou passar o resto do dia pintando aqui essa parede, deixar ela bem bonitinha. Não vai dar pra compartilhar com vocês, então, no vídeo de hoje o resultado final, porque eu preciso editar esse vídeo e subir. Mas em breve teremos essa parede aqui pintada. Então provavelmente o vídeo de amanhã vai ser faxina aqui do andar de baixo e a finalização das pinturas. E começar então a decoração. Eu quero comprar quadros também, vou ver se eu consigo ir hoje mais tarde. E finalmente começar a decorar mais aqui o andar de baixo da casa, que tá muito sem graça. O de cima tá bem melhor do que isso. Se der certo hoje, depois que eu terminar aqui tudo que eu tenho pra fazer, eu vou... Sendo com o cachorro, gente. Só tem seres vivos normais aqui nessa casa. Como vocês podem estar percebendo. Enfim, eu quero comprar alguns quadros. Vou ver se depois que eu terminar aqui, o que eu tenho pra fazer, eu consigo ir no Walmart, que eu vi uns quadros legais lá. Mas eu mostro pra vocês, então, no vídeo de amanhã, essa próxima parte aqui das pinturas, decorações e organizações da casa. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar um like e um comentário, que isso me ajuda muito. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!